E aí, galerinha games, tudo bem com vocês? Tô aqui mais uma vez para os caçadores de games aqui no Japão para vocês. Bom, pessoal, hoje o assunto será Super Famicom. Bom, conseguiu achar um aqui na caixa para vocês aqui, eu vou mostrar para vocês. E também, eu já tenho já o Street Fighter, mas eu achei também junto com esse game aqui, um outro Street Fighter 2 aqui. Isso aqui também na caixa, pessoal, eu vou mostrar para vocês também. Pela caixa aqui, ó, né, ele tá novix. Então vamos começar pelo videogame aqui, pessoal. Vou abrir ele aqui e vou mostrar. Falou! Vou abrir aqui de cima então, galera. Fica legal pra mostrar pra vocês aqui, ó. Já tirando a tampa aqui. A tampa também não é nada demais, né, desse jeito aqui, ó, pessoal. Tá tudo colorido aqui, ó. As cores do Famicom, né? Tem a parte da frente que sempre foi desse jeito aqui, né? Bom, mostrar aqui, ó. Só vou mostrar, depois eu mostro como que tá na caixa, depois eu mostro certinho pra vocês. Valeu, galera? Bom, ele vem com dois controles, né? Dois controles e a fonte. Só não veio com o cabo, cabo de AV, só. Então veio ele aqui, ele tá novinho, pessoal. Deixa eu ver aqui. Depois eu mostro pra vocês, só vou mostrar a caixa aqui dentro da caixa que veio. E também veio com o manual de instrução, pessoal. Isso aqui é difícil achar também agora, né? Uma caixa dessa aqui com o manual de instrução. Então vou mostrar devagarzinho pra vocês aí agora. Bom, galera, vou mostrar o game aqui, como que ele tá aqui, ó. Eu acho que ele tá um pouquinho, né, sujinho, mas ele, em comparação aos outros de videogame que eu tenho também, que eles são bem amarelados mesmo. Esse aqui, né, tá, né, da cor mais ou menos da cor original. Esse aqui já não é tão novo assim, porque ele já tá feito na China aqui já, ó. Aí no começo já do Super Famicom ele era feito já, era japonês ainda, né? E tá novinho, tá funcionando, esse aqui tá funcionando certinho. Veio com, né, dois controles também. Acho legal esse controle do Famicom aqui, esse aqui dessa cor, né, coloridinha, os botões aqui. E também veio a fonte, né? Isso aqui também é fonte original do Super Nintendo. Tá funcionando belezinha, pessoal. Bom, outro aqui que eu não consegui ver junto com o videogame aqui, né, é o Street Fighter 2. Também aqui eu vou só parte de plástico aqui, que tá um bagaço só, mas o game também, ó, tá bonzinho. Vem com o manual também, o manual tá novinho também, pessoal, o manual do Street Fighter. E também ele vem aqui, ó, um comercialzinho aqui, ó, do arcade, né, controle arcade da época lá, que era sem fio. Olha o preço que era esse negócio aqui, cara. 9.800 ienes. Dava 90, quase 100 dólares quando lançou o controle, pessoal. É meio difícil agora achar também esse tipo de controle aqui. Eu acho que não acha mais, não. Eu já procurei bastante já. Só sei aquele outro do Super Famicom que eu mostrei no vídeo anterior sobre os controles arcades. Eu achei aquele outro do Famicom lá. Aqui tá funcionando normal também, não jogo Street Fighter, jogo pelo aquele lá. Beleza, galera? E aí, gostaram da aquisição nova aí, que é o Super Famicom? Que é aqui agora, caçadores de games do Japão. Tô achando mais games aí pra vocês, aí eu vou mostrando pra vocês aí, não fica preocupado não. Próximo vídeo eu vou mostrar também alguns jogos que eu consegui adquirir também do Sega Saturno. E eu vou mostrar pra vocês também, que da hora, hein, ficou então, pessoal. Bom, pessoal, então se já gostaram aí, já deixa aquele like aí, compartilha o vídeo nas redes sociais pra gente tentar, né, divulgar o nosso conteúdo pra galera aí. Ou se não é inscrito também, inscreva no canal aí, pessoal, pra dar aquela força aí. Deixa seu comentário aí embaixo aí, pra gente ver, analisando, né, pra gente ver como que a gente tá aí, os nossos vídeos aí. E vamos ficando por aqui, e até a próxima, galera. Até mais!